E aí, pessoal, depois de uns 5 dias, quase todos os dias chovendo aqui, eu voltei do sítio e vim fazer um vídeo aqui pra vocês. Vou mostrar a minha cabra Toggenburg ali, ela tá dando bastante leite, comendo ração verde, produzindo muito leite. Eu acredito que ela não tá enxertada e também não tá entrando no cio. Já botamos bode aí, não deu certo. Aí a sorte que tem uma cabrita que tá precisando de um leitinho e ela tá amamentando aí. A gente pega um de outro não pra cabrita mamar. E a cabrita tá boa. Eu vou ali mostrar pra vocês, vai ser um pequeno vídeo só a título de informação de como tá a nossa cabra Toggenburg. Aqui estamos de frente aqui, ó. Tudo feio. Agora tá bonito, olha a natureza. Quando chove, o Nordeste se veste de uma roupa nova, viu? Maravilha, né, pessoal? Eu vou virar a câmera aqui agora e vou mostrar a cabra ali. Vem com nós. A cabrita tá querendo mamar. Eu vou pegar ela aqui para mamar. Pegar a cabra. A cabrita já tá insistindo aqui, mas a cabra não tá querendo, não deixando ela, que não é filha dela também, né? Ela mancheu seca. Vou abrir aqui. Ela tá produzindo muito leite, rapaz. Eu pensava que ela tava amojada, mas não tá não. Chegou, ó. Pronto, tá aqui. Acabei de mamar ali, ó. Mamando aí, tá luxando. Essa cabrita é de uma de parto duplo. Foi soltado o cabrito do mato. Ela tava fraquinha, meu pai deixou ela aqui. Ela tá escapando. A cabra não quer deixar ela mamar de jeito nenhum. Acho que meu pai botou ontem, que ela tá com o peito muito cheio. É um roncado danado mamando aqui. Não se aquieta não, a cabra não. Chega e escumou o peito, ó. Remoendo, ó. Tá bom, encheu a pança. Ela tem uma tosse, rapaz, essa cabrita. Mas encheu o bucho, ó. A cabra não gosta dela de jeito nenhum. Ela pega no rabo dela e levanta. O peito dessa cabra é interessante. Ela é tipo uma gordura que tem. O peito dela é largo demais, ó. Ué? Ele aparece do outro lado. E ela é com esse balançado no rabo direto. E a gente pensa, eu corri no mato atrás de um reprodutor. Botei, mas eu pensei que ela tava no cio, mas não, eu acho que é espantando um mosquito. Não tá no cio não. Pronto, deitou. O nome dela é vovó. É muito velha não, mas tem um jeito de uma veinha andando. Aí eu botei esse apelido carinhoso de vovó nela. Oi, valeu, pessoal. Mais um vídeo aqui pro nosso canal. Deixa o seu like, comenta e compartilha. E chama nas botas.